Benjamin Pereira, presidente da Câmara Municipal de Espalzende, abriu esta sexta-feira a Galaicofolia 2017. Três dias em que os galaicos se instalam no Castro do Alto do Monte de São Lourenço, em Vila Chã, Espalzende, revisitando a cultura, tradição e rituais do povo que há mais de 2000 anos ali habitou, antes da chegada dos romanos. A Galaicofolia 2000 anos de festa vai reeditar um evento cultural, de lazer e entretenimento promovido pela Câmara Municipal de Espalzende em parceria com a Junta de Freguesia de Vila Chã. Este ano, além da diversa animação que as diferentes áreas do recinto oferecem, a Galaicofolia apresenta recriações do casamento romano e de um acampamento romano representado pela Tenda do General, Tendas Militares, Paliçada e Torres e Triclínio e Colunas. Garantida está a música, o teatro, a gastronomia da época, ambiências, recriações históricas e queimada galega, animando a área que outrora acolheu o povo castrejo. TV Espalzende ouviu Benjamin Pereira, presidente da Câmara Municipal de Espalzende. Já é considerada uma bandeira neste plano estratégico de desenvolvimento do turismo do Concelho de Espalzende? Sim, de facto nós temos vindo a manter uma aposta neste evento. É um dos grandes eventos que organizamos, com caráter, obviamente, numa lógica de promoção do território, e é uma aposta bastante forte em termos financeiros. Mas também sabemos que para se fidelizar em públicos, isto não se pode fazer uma iniciativa uma vez e desistir dela no ano a seguir. Portanto, é preciso consolidar de forma sustentável e pronto. E o resultado tem sido muito bom, e por isso é que mantemos mesmo a aposta. Percebemos que há uma vontade e uma procura muito grande deste tipo de eventos, sendo um bocadinho diferentes do normal, não é? Daquelas feiras medievais mais tradicionais. E ainda por cima aqui o espaço é muito bonito, porque é mesmo muito interessante e tem história, portanto é uma coisa que confere, em termos de evento, confere com o espaço em questão, por a existência do Castro e pelas evidências da ocupação romana que aqui existem neste mesmo local. Portanto, em termos do município, dentro daquilo que é a estratégia, de facto, do turismo, é uma aposta para manter e, portanto, tem uma envolvência muito grande, também tem uma componente educativa muito forte. É verdade, porque também se aprende imenso aqui ao visitar, e eu tive o cuidado de ver agora ali na parte da visita ao campo romano, ao acampamento romano, que tudo é feito numa base científica, portanto com estudos, o que está ali representa efetivamente aquilo que existia na altura, e portanto também tem essa componente educativa para além da componente lúdica. Toda a gente gosta destes eventos, de vir comer, beber qualquer coisa e conviver, mas tem também essa parte que nos interessa também muito promover. Por onde é que ainda pode crescer a Galaicofolia? Não em termos de espaço, como é óbvio, mas... Não, repare, isto tem tudo a ver até com o papel, com o vosso papel, com o papel dos órgãos de comunicação. Quanto mais ela for divulgada, quem cá vier, eu tenho a certeza que no ano a seguir acaba por voltar, porque isto é agradável, e portanto, passa um bocadinho por aí. Nós estamos disponíveis para acompanhar o crescimento normal deste evento de forma sustentada, portanto, não... Claro que todos os anos nós tentamos, e fazemos isso com muitos outros eventos, inovar um pouquinho, portanto, está dentro deste espírito, não é? Mas há sempre uma novidade, por exemplo, este ano vamos ter o casamento romano, que não tivemos, nunca tivemos esse evento. Claro, há sempre qualquer coisa de novo, não é? Também foi tão vasta e tão ampla a presença dos romanos, tão importante no nosso território, que há de haver sempre qualquer coisa de novo. Portanto, isto também traz a novidade que as pessoas precisam, não é? Para além da representação do teatro, para além de tantas outras coisas, esta convivência, eu, pelo menos, a mim agrada-me imenso, e acredito que, agradando-me a mim e atendendo ao número de pessoas que visitam este espaço, que agradará a muita gente. Portanto, há espaço para crescer, há vontade por parte do município de continuar a apostar, há conhecimento técnico fundamentado para trazer sempre essa componente de novidade e nunca, de alguma forma, descaracterizando aquilo que deve ser um evento. Portanto, isso é muito importante. Aliás, eu diria que temos vindo a afinar as coisas no sentido de cada vez serem mais genuínas e fidedignas, e portanto, o que eu posso dizer, assim, em termos de síntese, é que é um evento para se continuar a investir nele, para o promover cada vez mais, para trazer aqui, obviamente, isto regressando um bocadinho atrás, né, na lógica do turismo, claro que aqui a Galiza é um mercado importante para nós, porque o povo galego gosta mesmo muito deste tipo de eventos, e se nós conseguirmos lá chegar, em termos daquilo que é a promoção do evento, teremos cada vez mais gente aqui, e isso interessa-nos. Passa também um bocadinho por essa promoção, por mais promoção. Naturalmente,
Nós fazemos, e repare que mesmo em termos das pessoas que estão cá, enfim, com estas bancas, grande parte deles até são mesmo já da Galiza, o que quer dizer que o evento é conhecido lá e acabam por trazer outras pessoas, da mesma forma que acontece com as feiras medievais. Eu penso que aqui as gentes aqui do norte aqui da Galiza vivem muito estes eventos e aparecem, e portanto até é muito se deve a eles, até mesmo em termos de feiras medievais, muitas delas iniciaram-se com empresas que estavam criadas já aqui em Espanha e nomeadamente aqui nesta zona. Portanto, como digo, os objetivos do município são muito claros, nós temos uma aposta forte no desenvolvimento económico do concelho, nomeadamente através da componente turística. Portanto, estes eventos, este e outros eventos que temos de grande dimensão no concelho, são para continuar e para terem uma aposta forte por nossa parte. Não acha que é pouco tempo para um investimento desta ordem? Pois, sim, isso é um dos aspectos que pode vir a ser, de facto, alterado. Poderemos eventualmente dar mais um ou dois dias a este evento, e parece uma boa sugestão, que aliás já foi ponderada por nós, porque de facto há uma mobilização de meios muito grande, em termos logísticos, isto também obedece aqui a regras já muito, que nós já nem falámos delas, mas que são, enfim, são complexas, porque a componente do estacionamento aqui na zona do Monte é difícil, a iluminação, enfim, a componente da segurança para nós é determinante, estamos no meio do monte. E portanto mobilizar todos estes meios de facto para três dias, para sexta, sábado e domingo, poderá ser pouco. É uma boa sugestão, que eventualmente poderemos agarrar no futuro, alargar mais um ou dois dias ao evento.